Boa noite, pessoal. Daqui a pouco vamos iniciar nossa live. Só para fazer os finalmente, né? Aí nós vamos fazer os detalhes, né? Os acabamentos do. Da pintura aí, só os detalhezinhos que faltam aí. Por isso eu vou dando uma organizada aqui, enquanto o pessoal não chega, tá bom? Vou estar organizando aqui. Aqui vai ser rápido, pessoal, tá bom? É mais para finalizar mesmo aqui. Faltou pouca coisa, né, para essa live aqui. Nós vamos só finalizar. Vou pegar uma espátula. Vou ir dando uma limpada aqui. Tirar esse resíduo aqui, né? São as cores que a gente está usando, já vou deixar aqui. Então é isso aí, né, pessoal? Vou abastecer a paleta, colocar um pouquinho de branco, de titânio, né? Vamos colocar um pouquinho de branco de titânio. Vou pegar uma espátula menor. E aí nós vamos lá. Vou pegar um pincel, uns pincéis menores aqui para fazer os detalhes, né? Vamos dar início à nossa live de hoje aí, finalizar esse trabalho. É a quinta live já nesse quadro, né? Um quadro bem trabalhoso, né? Bastante detalhe, rico em detalhes, né? Isso aí, pessoal. Vamos começar, né? Boa noite para todo mundo.
Quem que tá online aí? Vi que tem três pessoas, o pessoal tá chegando aí. Pessoal, vou compartilhar a live aqui no Facebook, né? Com o pessoal aí. Nós já vamos dar início aí no nosso trabalho. Já tá bem bonito essa tela, né? Falta pouca coisa. Só vou esperar o pessoal chegar. Vamos dar início. Nossa live, né? Tá deslogado o Facebook desse PC. Vou ter que logar ele aqui. A gente dá uma. Ah, não vou conseguir pedir um autenticador, tá no. Deixa. Depois eu compartilho. Então é isso aí, pessoal. Falta 3 minutos. Então já vou iniciar. Né? Vamos lá com a nossa live. Nós vamos trabalhar agora na. Vamos finalizar essas pedras aqui, tá bom? Tem bastante pedras ali. Vou pegar um pincelzinho bem pequeno. Vamos trabalhar nessas pedras aí. Primeiro passo é a gente fazer um tom escuro, que tem medium aqui ainda. Tem. Vou acrescentar mais um pouco de terramantina secante e óleo, né? Como tem um pouco de medium ali, ele fica mais grosso, né? Vou jogar uma terebentina aqui, que a terebentina vai dar uma afinada mais. Porque ficou, posou aqui, né? Ficou uns dias aqui. A tendência é que ele engrosse. Aí a gente joga uma terebentina aqui para dar uma afinadinha, não ficar tão grosso. Então, primeiro passo, pessoal, o que que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui, ó, alizarim, verde VSI, um pouquinho de medium aqui, ó, com espátula aqui. Eu vou fazer uma cor escura para marcar toda a parte escura aí da pedra, tá? Então, vamos fazer isso aqui. Isso aqui é a cor escura, tá? O que nós vamos fazer? Vou pegar esse pincelzinho aqui, ó. Pelo mais macio. Tem um tomzinho mais escuro. Nós vamos dar uma pincelada aqui nos escuros. Principalmente aqui por baixo. Aqui tá legal, tá bem escuro. Acho que não vai precisar escurecer, não. Só assim, realçar mais essa parte escura, né? Assim, bem diluidinho. A segunda etapa é a gente fazer um tom mais claro para a gente vir trabalhando, né?
nas pedras aí. E para isso, nós podemos aqui usar o laranja e branco. Vamos misturar aqui. Laranja e branco. E um pouquinho de azul hortênsia. Acrescentamos azul hortênsia para deixar um pouco o tom mais frio, para não ficar muito assim, muito regalado, muito chamativo, né? Então é isso aí, nós jogamos um tomzinho mais claro ali. Nós criamos um azulzinho ali para dar uma esfriada, né? Quer dizer, pega um pincelzinho assim, ó. Deixa eu arrumar esse fio aqui. Não acabo pisando no fio aqui. Então vamos lá. Então agora nós vamos trabalhar nas pedras, né? Vamos detalhar bem. Deixa eu ver quem está aqui online. Severina. Severina Araújo, boa noite, professor. Parabéns, está linda. Obrigado, Severina. Vamos lá, pessoal. Vamos dando like aí, né? Compartilha aí com o maior número de pessoas. Tá bom? Então vamos lá. Tem muita pedra aqui, hein? Eu vou pegar esse tom aqui. Eu primeiro vou testar para ver se vai ficar legal. Coloco só de um lado, né, do pincel. Aí nós vamos. Acho que eu vou fazer uns dois tons aí, tá, pessoal? Vamos trabalhar com os dois tons, tá? Eu vou pegar aqui, ó, um pouco desse tom aqui. Joguei esse tom mais cinza aqui, que é o verde vessi. É o verde vessi com carmim, né? Com alizarim. Vou pegar um pouco mais de laranja, vou fazer uma quantidade maior, tá? Aí jogar um pouquinho mais de azul. Fazer um tom mais, um pouquinho mais avermelhadinho. Vamos jogar aqui. E um pouquinho mais de azul. Isso aí. Então vamos trabalhar com dois tons. Por quê? Eu vou colocar um pouco de azul também em alguns locais. A gente vai deixar pincelada mais de azul. Algumas pinceladas assim, mais azulada. Então vou começar com o mais escuro. Ele estava muito claro, então nós vamos deixar para clarear na parte de luz aí. Vou com essas cores mais claras aqui. Aí nós vamos fazendo as pedras na parte mais da sombra, tá? Vamos marcando. Primeiro aqui essas mais escuras. Então vamos, ó, pinceladas assim. Aí eu posso acrescentar um pouco de azul, ó. Como se as mais na sombra, né? Aí eu vou escurecendo aqui. Um pouquinho mais de mais azuladinho. Aqui tem muita pedra, né? Nessa pintura ela tem bastante pedra mesmo. Eu vou dar uma quebrada um pouco aqui, ó, que para não ficar todas iguais, tá? Vamos jogar assim pinceladas mais assim mesclar para não ficar todos os desenhos iguais assim. Todas as pedras no mesmo formato, fica meio estranho, né? Na verdade, eu nem gosto de muita pedra assim, não, viu? Acho que tem até demais. A gente vai acompanhando o desenho aqui, mas nem precisava. Depois eu jogo algum matinho aqui para reduzir ali a quantidade de pedras, só eu jogo no meio ali. Isso aí.
Aí agora o que que eu faço aqui? Eu vou pegar esse tom mais claro. E eu vou pincelar em algumas assim. Tá bom? Tem que jogar, eu gosto de jogar uma tinta mais grossa para aparecer bem o desenho. Senão fica muito aqui ali. Posso jogar um pouquinho mais azul, ó. Isso aí, deixar um pouco mais fria. Vamos fazer do jeito da gente, não vamos ficar tentando fazer igual lá não, porque a gente tem o próprio estilo. Cada um tem o próprio estilo, né, de pintura. Então vamos fazer aqui de forma aqui que a gente faz o estilo da gente aqui mesmo. E aqui eu vou jogar um pouquinho de mais clarinho. Vamos colocar mais as pedrinhas mais aqui. Tem muita pedra aqui, né? Esse lugar tem. Deve ter cascavel, né? Cobra. Cascavel diz que gosta de lugar que tem muita pedra, né? Deve ter muita cobra aí nessas pedras aí, né? O pessoal que mora nessa casinha tem que tomar cuidado aí. Vamos ver lá, mensagem. Então vamos lá. Eu vou pegar aqui, ó, um pouquinho mais de branquinho, um amarelinho, um pouquinho mais desse daqui também. Aí nós vamos fazer um tom mais clarinho. Vou realçar com a espátula, tá? Eu vou jogar aqui também. Aqui nós joga a espátula aqui. Vamos trabalhar com bastante luz aqui nessa parte. Deixar bem texturizado aqui. Tudo bom, Marcelo? Tranquilo. Aqui nós vamos pincelando. Entra aí. Olhar isso. Qualquer coisa eu ajudo você lá se precisar, só uns minutinhos. É, aqui nós vamos fazendo a live. Aqui é rapidão essa live de hoje aqui. Só estou finalizando aqui. Aqui nós jogamos jogar com a espátula aqui, fica mais bonito. Vamos jogar umas pedras mais claras, né? Vamos trabalhar aqui com luz. Também um pouquinho mais claro em algumas. Então, basicamente, a gente clareou aí. O que nós vamos fazer agora? Nós vamos pegar e clarear essa parte aqui da casinha ali. Tem uma luz bem intensa ali, né? Um gramadinho. Então, para isso, nós vamos pegar uma amarelinha aqui. Amarelinho com branco. Amarelinho e branco. Fazer um tom bem clarinho assim, ó. Vamos pegar um pincelzinho menor aqui. Vamos ver se esse aqui vai ser bom. De repente pode ser esse aqui mesmo. Nós vamos trabalhar na parte de luz aqui, ó, nessa parte que tá mais clara na estrada aqui, ó, vai ter uma luz maior também aqui na casinha, ó. Então vamos jogar mais tinta aqui, vamos intensificar essa luz aí, ó, né? Então aqui tem uma Nós vamos clareando aqui, ó.
Então, essa luz aqui, ó, ela vai pegar aqui. E aqui a gente vai intensificar ela, tá? Depois aqui, ó, tem um tomzinho mais um pouquinho mais azuladinho, mais frio. Ela vai pegar por trás da casa aqui. Aqui nós vamos jogar ela mais por trás ali, em algum pedacinho pegando assim também, entrando aqui, ó. Também que a gente intensificou aqui, né? Deixou mais iluminado. E aqui também a gente pode jogar em alguma parte, ó. Vamos iluminar também aí, tá? Também. Vou jogar aqui uma luz aqui. Também a gente jogou um pouquinho de luz. Vamos trabalhar agora nesse plano aqui mais próximo ali das pedras, um pouco mais escuro, tá bom? Então vamos lá. Vamos pegar um pouquinho de um tom mais escuro para a gente misturar aqui e fazer essa parte aqui. Então vamos lá. Vou pegar um pouquinho mais de azul. Tá bom? Azul hortência. Se eu pegar azul hortência aqui com verde vessi, vou criar um tom um verde mais frio, né? Mais azulado. E a gente vai pegar esse verde aí, nós vamos trabalhar nessas partes assim mais escuras, né? Por exemplo, aqui, ó, aqui no meio das pedras aqui, nós vamos ter que jogar pedras aqui, um pouquinho de matinho de grama para esconder essas pedras aí, né? Então vamos lá. Eu vou pegar um pouquinho desse verde aqui, ó. Né? Então vamos jogar aqui um verdezinho aqui no meio da pedra. Então vamos colocar bastante verde aqui, ó. Jogar bastante verde aqui, porque a gente já tira aquela divisão, tava muito dividida, né? Então tem que ter um matinho no meio aqui, né? Aqui também mais escuro por baixo, né? Nessas sombras aqui também, ó, vamos jogar uma tinta mais texturizada. E aí nós vamos mesclando aqui. Isso aí, ó. Já deu uma diferencial, né? Isso aí. Agora o que que nós vamos fazer? Nós vamos pegar, vamos trabalhar nesse tronco de árvore aqui. Vamos jogar uma luz nele, tá bom? Aí eu vou fazer um verdinho aqui, um verdinho, um marronzinho, bem suave. Um verdinho bem suave pra gente. É um marronzinho bem suave pra gente detalhar. Então vamos lá. Vou pegar um pouquinho de vermelho aqui. Nesse próprio marrom aqui, né? Um pouquinho mais desse aqui. Então eu vou começar um pouquinho desse também aqui, ó, para dar uma quebradinha. Eu vou começar tipo assim, mais escurinho. Geralmente a gente começa um pouco mais escuro. Depois nós vamos clareando, tá?
Vamos lá. Aí agora o que, que eu vou fazer? Eu vou pegar um pouquinho de branco de titânio. Vou misturar aqui, tá bom? Um pouco de branco de titânio aqui na mistura. Tá meio acinzentadinho aqui. Vou fazer um tom mais clarinho. E aí eu pego esse tom mais clarinho. Joguei aí, tá bom? De uma iluminada no tronco. Eu vou pegar um pouco do tom mais escuro. Azul hortênsia, um pouquinho de azul da Prússia, né? Vou colocar do lado esquerdo do tronco. Aqui eu vou pegar um tomzinho mais azulzinho e jogo na sombra. Então, onde tem sombra aqui, a gente joga um azulzinho, né? Mais um pouquinho assim, fica bacana, né? Então é isso aí. Eu vou pegar um pincelzinho pequeno aqui mesmo, pode ser esse aqui. Vou pegar um verdezinho aqui, vou pegar esse verde mesmo aqui que tem aqui, eu vou queimar ele, tá? Vou vir aqui por cima aqui desse marronzinho aqui. Clareei aqui, joguei uma luzinha, só um detalhezinho, tá? E aí nós vamos pegar agora um pincel menor. A gente vem trabalhando na. Cadê ele? Isso aqui. Na parte do. Da. Essa parte aqui desse. Esse tablado aqui, né? Vou pegar um pouquinho mais claro aqui, pode ser esse mesmo. Aí nós vamos marcar esse tablado aqui. Vou jogar uma luz aqui para clarear ele. Vou pegar um pincelzinho menor, só para detalhe, né? Nós vamos pegar um pouco desse marronzinho. Mais claro, um tom mais claro, eu vou jogar aqui por cima. Eu gosto de jogar com a espátula aqui, ó, mais bonito aqui, deixa eu só marcar esse escurinho primeiro aqui. Depois eu pego mais clarinho ainda por cima, jogo só na ponta assim, em alguns assim. Eu vou pegar um pincelzinho mais clarinho aqui, ó. Pode ser até com a espátula também, se quiser realçar mais a luz, ó. Pegamos aqui uma centinha aqui, damos.
Então é isso aí, né? Então aqui nós vamos jogar um mais clarinho. Eu vou pegar um pincelzinho menor e vou jogar um clarinho por cima aqui, ó. Realçar mais aqui. Opa! Quem mais? Vou dar umas pinceladinhas assim. Deixar um pouquinho mais claro em alguma parte só. Isso aí. Tomzinho ali. Depois tem que ter uma pauzinha assim, ó. Tem uma cordinha, onde tá o barco, né? Pega um tom mais clarinho e marca ali assim, ó. Pincel mais carregado. Aqui nós já marcamos o barco, né? E agora, pessoal, vamos trabalhar na água, né? Detalhar, ó, fazer a parte da água. Então, para isso, eu vou pegar branco de titânio. Mais branco de titânio. Vou pegar aqui um pouquinho de laranja. Nesse amarelinho mesmo aqui. Vou pegar até aqui, ó. E um pouquinho mais de laranja. Vou pegar esse tom aqui, ó. Gosto de vir com a espátula aqui e fazer isso aqui, ó. Primeiro eu solto a tinta toda com a espátula. Aí, vamos pegar um pincelzinho menor. Esse aqui. Aí eu venho aqui, ó. Espalhando a tinta aqui. Porque nós estamos jogando uma luz assim mais em algumas partes aqui da água, né? Então vamos deixar mais uma luz aqui, movimento, né? Aqui nós criamos mais movimento na água. Eu vou pegar agora aqui, ó, um pouquinho de amarelinho e branco. Um amarelinho e branco, né? Aqui eu vou dar umas pinceladinhas aqui. Vou realçar mais a luz, né? Que é a mesma coisa também. Isso aí. E agora eu vou pegar um pouquinho mais de um tom mais azuladinho, mais assim. Vamos fazer mais a parte da água, né? O espelho da água agora.
Magé branco. Branco e azul. Talizinho da água, né? Também a mesma coisa. Detalhezinho. Quem tá ali? Vamos ver quem chegou. Severina Araújo, parabéns, linda paisagem. Obrigado, Severina. Finalizando, né? Maria Soares Amit, boa noite. Lilian Martins, boa noite. Isso aí, pessoal. Nós estamos só finalizando, né? Eu vou pegar um pouco mais de branco pra gente realçar alguns detalhezinhos, então. Eu gosto de pegar assim com a espátula e jogar a tinta assim também. Deixar bem. Deixar bem texturizado aqui. Fazer a espuminha da água aqui, geralmente. Eu vou puxar aqui. Eu venho com um pincelzinho misturando, né? Aí nós vamos pegar um pincelzinho desse aqui. Isso aí então, que parte da água tá legal, né? Agora eu só vou fazer um tom mais claro. A gente dá uma luz nessa árvore aqui, tá? Vou pegar aqui no próprio mistura aqui, vou jogar aqui laranja, amarelo. Fazer um tom mais claro aqui. E a gente pega um pincelzinho menor aqui. Vamos pegar uma luz aqui e vamos clarear essas pontas.
jogar umas luzes por cima para os troncos ficar mais por baixo aqui, né? Vamos deixar os troncos mais por baixo. Que nós vamos jogando um claro mais na frente aqui. Nós podemos pegar uns tons assim desse aqui. A gente faz alguns pontilhadinhos assim, como se fosse plantinhas, né? Geralmente elas têm essas florzinhas na graminha. Então vamos pequenos pontos aqui, como se fosse florzinha aqui. Principalmente aqui nesse primeiro plano. Aqui mais escurinho. Um pouco mais azuladinho. Aqui também. Jogar uns no meio, dar uma coloridinha, né? Isso aí, pessoal, né? Aqui tá pronto o quadro aí. Finalizado. Né? E é isso aí. Claro, tem um monte de detalhezinho aqui. Deixa eu ver um negócio aqui. Falta um negocinho que eu vi ali. Pega um pouquinho mais de branco. Um detalhezinho aqui. É isso aí, pessoal, tá bom? Tem um monte de detalhezinho ali, poderia colocar bastante coisa ali. Só que aí vai ficar muito extensa a live. Já deu 5 aulas já, né? 5 aulas com isso aí, né? Então vamos encerrar aí. E o trabalho está concluído. Finalizado. Né? Só limpar os pincéis aqui. Bem trabalhoso, né? Mas ficou bonito, vale a pena, né? Deixa eu ver as mensagens aqui do pessoal. Deixa eu dar uma olhada aqui. Vamos ver aqui. Samit Soares.
Liliane Martins, boa noite, professor. Lucimar Abadia Correia, boa noite, Márcio. Lucimar, essa pintura é bem difícil, porque tem muito detalhe. Isso aí, tem bastante detalhe. Se for mexer assim, trabalhar nos detalhezinhos ainda, vai muitas aulas. Mas é isso aí. Vilmar Gonçalves, Cunha, boa noite. Boa noite, Vilmar. Quem tá ali mais? É. Essa é uma pintura bem bonita, muito detalhe, né? Mas ficou bacana. Matilde Pereira, boa noite, Márcio. Né? Matilde, boa noite. Maria Soares Amit, ficou linda. Ficou bonito, né, pessoal? Então é isso aí, pessoal, tá bom? Essa live foi meio rápida, foi mais pra finalizar, né, fazer os detalhes aí. Mas ficou bonito. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? E agora vamos ver o que nós vamos fazer na próxima live. Né? Vamos pesquisar alguma coisa aí pra gente fazer. Isso aí, pessoal. Esse foi o resultado, né? Raquel França, boa noite, parabéns, sua família da arte, primeira vez no canal, estou amando, parabéns. Obrigado, Raquel França. Pessoal, alguma dúvida a respeito da pintura? Aproveitar aí que a gente tem um tempo, foi rápido aí. Se vocês tiverem alguma dúvida aí, é só perguntar que eu estou aqui ainda. Tá bom? É isso aí, pessoal. Vou encerrar a live, tá bom? Eu vou mostrar para vocês como ficou de perto. Deixa eu desconectar aqui o aparelho aqui. Vamos colocar aqui para vocês verem os detalhes, tá? Olha como é que ficou lá, ó. Bastante tinta, tá? Que nem eu falo para vocês, ó. Eu uso bastante empaste. Vilma, como que é? É? Vilma Gonçalves da Cunha. Eu também, é a primeira vez que encontrei na família da arte. Já dei o like e já me inscreveu. Obrigado, viu, pessoal? Dá o like aí, pessoal. Dá uma força e se inscreve no canal, tá? Lembrando que a gente faz live na segunda, na quarta e na sexta-feira, tá bom? Deixa eu só filmar aqui para vocês verem aqui os detalhes, tá bom? Como que a gente trabalhou aqui nesse quadro aqui. Ó, vou começar pelo céu. Olha o céu, pessoal. É, Vilma, já era inscrito, obrigado, Vilma. Tá bom, que legal. Então, menos mal, né? Ativa o sininho, de repente, aí, para você ficar sabendo dos vídeos. De repente, não tá ativado, aí o YouTube não te notifica, né? Olha lá. Ó, o céu, pessoal. O céu aqui, ó. Pode ver que é bastante tinta, tá? Olha como tá carregado de tinta, ó. Aqui, ó, eu jogo bastante tinta. Pego a espátula aqui. Carrego bastante, ó. Olha aqui, ó. Tá vendo? Muita tinta. Você olha aqui, olha o efeito que dá, ó. Então, aonde que é luz, a gente joga muita tinta. Eu gosto aqui, ó. Olha aqui, ó. Olha a textura, pessoal. Bastante tinta. Bem impressionista, as pinceladas aí, ó. Com a espátula aqui. A casinha, ó. Pra conseguir essa luminosidade aqui da janela, ó. Pode ver que eu coloco tinta bem grossa. Tá vendo? E aqui, ó, na luz também, aqui no, na parte mais iluminada, olha de longe aqui do caminho, ó. Essa parte mais iluminada, eu coloco tinta também, ó, bem espessa, né? Tá vendo ali? Que tinta está
Que tinta é esta? A gente pode pintar com acrílica também? Pode pintar com acrílica. Aqui, pessoal, o acabamento foi óleo, tá? Mas as primeiras aulas eu comecei com acrílico. Olha aqui, ó. Bastante tinta. Aqui na luz aqui, ó. Eu coloco bastante tinta para dar o efeito de textura, né? Aí de longe fica bacana, né? Então é isso aí, pessoal. Essa foi nossa live aí. Nossa live de hoje, tá bom? Espero que vocês tenham gostado. Eu vou encerrar essa live, pessoal, para não ficar muito extensa, tá bom? E esse foi o resultado. Olha aqui, ó. Aqui na água também, ó. Dá para ver que é bastante tinta, tá bom? Então vou encerrar aqui essa live aqui, segurar o fio aqui, opa. Para não ficar muito extenso, tá bom? A tinta dá bastante volume, né? Fica bacana. Pessoal, então até segunda-feira, tá? Segunda-feira tem live. Espero vocês aí, tá bom? 7 horas, pessoal. 7 horas tem live lá, tá bom? Então, um bom final de semana para todo mundo aí. Então, até mais.